Agradecer a todo mundo que mandou a sua mensagem, a sua colaboração, a sua foto. É muito bom, viu, ter vocês participando aqui com a gente e sentir, né, os nossos madrugadores de olho no Partiu Café. Partiu Café, até amanhã. Vem aí um Bom Dia Brasil. Tchau, um beijo. Olha, gente, ó, um beijo, viu? Uma ótima semana para todo mundo e até amanhã. Bom Dia Santa Catarina, oferecimento Grand Mondrian, alto padrão no centro de Biguaçu. E Tirol 50 anos, o futuro vai ser delicioso.